Aqui eu vou fazer a divisória, espaçamento aqui, tá? A divisão das madeiras vai ficar dessa forma aqui. As madeiras vai receber o parafuso, essas daqui, tá? Essas daqui está servindo para a gente ter uma resistência maior nesse espaçamento que tem aqui, tá? Essa outra grossa aqui é justamente para que toda essa estrutura aqui não venha a selar no futuro. 5, 6 anos ela não venha a ficar comprometida, por mais que seja um telhado leve. A madeira costuma a trabalhar com o calor e com o frio. Ela se movimenta, entendeu? E pode vir a selar, deformar e seu telhado ficar com uma barriga, uma bolsa. E a gente não quer isso. Por isso que a gente está utilizando essa madeira. Essa madeira que a gente está utilizando aqui é 6x6, perna de 3, tá? 13x6, meia consuelo, todas maçaranduba. Naquela parte ali, eu vou estar colocando mais uma, duas, três. Por que nesse espaçamento 3? Porque lá na frente eu vou precisar colocar um beiral. Tá vendo? Lá na frente tem que ter um beiral, porque ali embaixo, vou passar pra cá, ali embaixo a gente tem aquele espaçamento ali e eu não quero que a água caia ali. Por isso eu vou colocar mais uma outra ali e essa água venha a cair pra fora. Lá no canto eu vou ter que colocar uma, mas até então seria encostado na parede. Não vai ser mais, por quê? Porque não tem um esquadro. Essa parte aqui é mais estreita e aqui é mais aberta. Então eu vou estar colocando lá encostado na parede e aqui eu vou vir afastando. Tudo isso para seguir o alinhamento da telha, tá? Ó. Aí ali na frente, se precisar, eu corto ou eu coloco uma outra. Porque eu tenho que ver com ele em relação à churrasqueira que vai ficar ali. Eu acredito que a churrasqueira seja lá naquela extremidade lá, no canto, entendeu? Se for ali, beleza, porque essa outra parte aqui, ó, uma outra caída da mesma telha, uma outra caída ali em cima ali. É justamente para ter um acesso ali, vai ser um acesso ali para dentro limitado. Senão ficaria muito alto essa estrutura aqui, ó. Tá muito alto mesmo aquilo ali. Você consegue ver a altura que é, ó. Tá vendo? Se eu subir mais ainda, vai ficar uma coisa meio instável, entendeu? Por mais que seja um telhado leve, eu não sei como vai funcionar aqui com vento, porque ele cogitou uma hipótese de fechar aqui, pelo menos esse vão aqui, fechar nessa altura aqui, né? Fechar de fora a fora com uma parede. Eu só estou colocando madeiramento, tá? Pra gente ver a melhor forma aqui, como vai ficar mais bonito. Concretado ali, deixei aqueles dois ferros para cima lá, pra gente poder travar a madeira que vai vir para cá, o segundo telhado, a segunda água que vai cair para o mesmo local, aqui para frente. Pra frente aqui, ó, tá? Então é isso aí. Vamos colocar essas três peças que faltam aqui, ela vai pegar uma aqui na ponta, uma no meio ali e outra lá na extremidade. Se não for inscrito, pessoal, se inscreva no canal e não esqueça de ativar o sininho. Mas somente se conseguir, não se sinta na obrigação, tá bom? Comecei a fazer a furação, tá? Essa parte aqui da calha, vou estar aumentando ela aqui, para essa vazão de água bater ali e cair pela calha, tá? Ó, fiz a furação aqui e ali, lá não vou fazer. Essa furação é pra gente furar ali e travar aqui no, nessa massa, no concreto. Lá vai ser o vergalhão, igual aqui, ó. Tá vendo aí? Eu vou botar outra madeira aqui. Após fazer duas furações aqui e ali, eu utilizei o martelete, tá? Com a broca mais fina do que isso aqui, para perfurar no local exato, tá? Depois eu vou estar colocando o parafuso aqui, nesse mesmo local aqui. Essa madeira ainda está solta, tá? Já essa daqui, eu coloquei mais alto, 16 centímetros, justamente para fazer um limite para a água não passar para o lado de lá. Toda essa parte aqui, ó. Vou colocar essa e mais a de fora. Essa parede aqui de fora, ela é mais fina do que essa daqui, tá? E também vou continuar utilizando o Rebotec, até lá no final. Aqui eu já vou colocar o parafuso para poder arriar ela, que é a parte mais exata dela, é a parte que está selada, esse lado aqui, entendeu? Eu preciso que essa frente aqui seja o mais exato possível, aqui, ó. Vou colocar ela, beleza? Já fiz a primeira furação aqui. Essa eu já vou dar uma apertada para chegar pro local. Cara, tá cheio. Tá, a parte de cima tá mais alta do que o madeiramento. Beleza?
agora eu vou começar a distribuir madeira. Ó, ali eu coloquei só um prego para limitar, para não fugir do espaço, tá? Aqui eu coloquei um prego e um arame pra gente chegar ela na marcação que eu quero, entendeu? Aí, agora já fiz o furo, tá? Vou apertar, que eu não apertei ainda, depois vou cortar a rebarba. Tá frio demais. Vou fazer essa daqui e aquela dali. Depois vou colocar essa outra pra cá. Falta colocar mais duas peças aqui pra gente fechar essa parte do madeiramento aqui. Ó. Essa daqui tá vindo nessa direção aqui, tá? Parece que não, né? Mas tá. Aqui, ó. Vou botar aqui, ó. Tá lá. Tá vendo? Direção do beiral aí, ó. Aqui, ó. Essa é a calha. Essas madeiras aqui eu coloquei até fazer a quantidade exata de madeira pra prensar essas duas tábuas aqui. Essa aqui, no caso. A daqui eu bati alguns pregos ali. Como foi somente 16 centímetros, não precisou colocar nenhum outro tipo de trava, somente o prego na parede de fora assim e o reforço. Ó. Aqui é a saída, tá? Depois eu vou fazer o teste tampando ali, vou fazer o teste cheio de água para ver se vai vazar em algum lugar, porque a gente utilizou o Rebotec em todo o concreto, entendeu? E o concreto aqui foi um por um. Vai deixar uma quantidade de água presa aí pra ver como que ela vai se comportar em relação a goteiras, vazamento. Vamos descer. Essa daqui também, ó, da Precon, tá? Precon, antes vinha Precon VC, agora Precon, mas todas vêm com código de barra, ó. E a fabricação, lote, tudo mais aqui, ó, tá? E o gume é pequenininho. Ó, aí aparenta ser uma imensa, um imenso telhado, mas não é. É 3,30. Tamanho da outra. E antes era 3,28, agora eles padronizaram 3,30. Tá aí. Logo, logo vai ser aqui. Uma área de lazer aí.